ele dê nem um passo a mais em direção às 12 casas. Camus não ensinou nada do que ensinei a ele. Não pode ser. Camus era um homem bom. Me poupa dos detalhes, por favor. Mas sim, eu sou o mestre de Camus. Não acredito nisso. Então você é o mestre do mestre do meu mestre. Sim, eu sou o mestre do mestre do seu mestre. Mas você não pode ser o mestre do mestre do meu mestre. Acredite, jovem, eu sou o mestre do mestre do seu mestre. Posso acreditar que você é mestre do mestre do... Quantos mestres são mesmo? Essa galera da legião é má mesmo.